Pessoal, hoje a gente vai fazer um projeto um pouco diferente do que de costume. A gente vai fazer uma lareira a álcool com panela de barro. Então a gente vai precisar de uma panela de barro estilo capixaba, um pouco de areia, uma lata de ervilha ou milho e um pouco de argila expandida.